arrumado aqui. Nós almoçamos agora há pouco, nós acabamos almoçando tarde. Gente, tá 14 graus aqui dentro, porque tá o fogo aceso, o fogão ali tá aceso, né? Então tá quentinho. E olha, gente, os cachorros eu apanhei, ó. Arrumei ele pra eles dormir, põe uma aguinha quente aqui, gente, ó. Olha só, gente, precisa. Põe um litrinho de água quente aqui, as coisas, eles tiram tudo, ó. Mas estão de roupinha, né, ó. O Theo e o Bob ali. Eles estavam merendando. E, gente, olha aqui pra vocês verem como é que tá. Tudo embaçado os vidros aqui, ó. Vou aproveitar e vou passar um pano nesses vidros aqui, limpar. Porque o serviço aqui não para, gente. Então, aproveitar, ó. Tá chovendo aqui pra nós, ó. Olha como é que tá. Ó. Aproveitar e limpar esses vidros que tá chovendo. Nossa, tá chovendo aqui, ó. Chovendo e frio. Lá dentro tá 14 graus. Vamos ver aqui fora, gente, que é sempre mais fria, né? Porque ó. Aqui tá, gente. Olha lá, ó. A gente precisa ir. Tá em torno de uns 8 graus por aí. Não tá nem 10 graus, menos. Só que lá dentro é mais quentinho, gente. Então, ó, deixa eu lavar o cobertor ali, ó. Hoje, esse cobertor a gente tava. Só tirei da minha cama pra ir lá fora no sol pra dar esquentado, mas é ontem. Acabei esquecendo de recolher, então já aproveitei e lavei, gente. Ó, aconteceu aqui, ó. Minha máquina pequena vai bater, ó. Furou e rasgou ali na virada. Mas, ó, gente. Só tô mostrando de penúltimo, mas a gente passou uma escova já ali. Mas dois cobertores aqui, ó. Pendurado. Dá pra apanhar no secador, porque o secador acho que não fica muito apertado. Então prefiro deixar aqui a hora que, tipo, amanhã em diante já é pra. Previsão de parar de chover para esfriar, né? Então, a gente coloca lá no sol lá pra enxugar. Ó, como é que tá aqui, gente. Fica lagadinho aqui, ó. E as máquinas, gente, estão tudo vapor. Lá vem uns panos ali limpar o chão. Põe lá na chuva para dar um. Não tem precisão de secar, né? Então, daí não compensa, você deixa ali. A hora que você precisa, vai lá e pega e passa pano, lava e põe no varal. Ó, a maquininha aqui, a gente tá batendo. A Cris mandou uma mensagem agora, a gente disse que ela tá tomando café agora. Tá batendo roupa aqui do serviço do Romir, que tá tudo molhado, ó. Tá lavando os tênis do Felipe. E. Mas tô aproveitando pra bater essas. Tem roupa de serviço dele que tá tudo molhado. E os tapetes. Gente, aqui, ó. Tinha dando uma ordem aqui no chão, gente. Mas assim mesmo fica caindo, porque ela tá meio coisarada dele. Cobertor. Aqui já tá secando uma batida de. O quê? Pano de prato, toalha, gente, essas coisas, sabe? Tô secando. Tá todo vapor. E aqui, gente, eu tô tá centrifugando, secando um chagona, né, gente, o tênis do Felipe, tênis branco, minhas roupas brancas, a calça jeans dele. Eu ponhei aqui pra, ó, gente, eu já sai na caixinha aqui direta, maravilha. Agora eu tenho que chacoar aqui. E olha só, gente, pasme, ó. E é um pedacinho de sabão que não derreteu. Eu deixei aqui pra mim depois colocar juntar roupa pra quê? Olha o calçado aqui pra lavar bota. Sapato. Mais bota ali, ó, gente, pra lavar. Pra limpar, né, gente? Só passar um paninho, né? Mas Deus, eu fui lidar ali, gente, com. Desculpa o barulho aí, ó. Deixa eu sair daqui, senão você não vai entender nada. Tirar a cesta daqui. Manter a ordem, a organização, né? A gente gosta de manter as coisas organizadas, assim, tudo em ordem organizadinha. Então, gente, ó, batendo esses aqui, eles foram para enxaguar, roupa de serviço dos homens. Esse aqui não quis apoiar na secadora porque ele encói bastante, gente, esse tecido aqui. É a primeira vez que eu tô lavando essa blusa minha aqui, então deixei assim pra você não vai encolher, né? E aqui, gente, o Felipe tá me ajudando aqui, ó. Hoje eu lucrei, gente. Lavou a louça pra mim de manhã, cedo. Agora da hora do almoço. Agora da hora do almoço também tá lavando, gente. Ó.
Nós almoçamos bem tarde, hoje era às 3 horas mais ou menos, né, Felipe? É, por aí. Nós tomamos café tarde. Então, gente, ó, eu estou aqui e no serviço, gente, tá chovendo lá fora, tá esfriando, tá embaçado os vidros que vocês estão vendo. Eu vou aproveitar e dar uma limpada aqui e daí eu vou limpar o fogão aqui, ó. Essa de arroz aqui, gente, eu vou tirar pra mim, pegar num potinho, limpar o fogão que tá tudo sujo. Vou ver se o Felipe limpa pra mim o fogão a gás, eu limpo o fogão a lenha. Dá uma limpada e tá calendo o fogo, né, gente? Não dá pra brincar aqui, ó. Tá sujo, ó. Já tá morninho, gente. Vou aproveitar e limpar. Tem muita gente perguntando se eu limpo o fogão quente ou frio. Gente, eu limpo ele de morno pra frio. Morno ou frio, mas não pode ser quente, tá? Tanto faz, frio ou morno. Então, gente, ó. Como é que tá aí? Daqui a pouco eu vou mostrar vocês tudo limpinho aqui. Felipe limpa o fogão a gás pra mim, né, Felipe? Passa um pano na cerâmica da parede, né, amor? Isso, uhum. Um paninho com produto, com... Tem uns produtos ali bem bom, bem gostoso pra limpar a gordura. E os cachorros estão ali, ó, os dois. Olha, nos pés do papai. Ó, gente, a pantufinha que comprei pro Felipe, ó. Chique, né? Olha, legal, né? Ó, a minha aqui, ó, gente, ó. Ontem eu fui fazer uma compra de pantufa. Cada um ganhou uma pantufa. A Cris, o Valmir, tudo. Tô assistindo aqui a novela, gente. Vou fazer mais servicinho. E serviço não para. Quando chove lá fora, ó. Tô vendo, tá chovendo lá fora, né, pessoal? Ó, chuva. Eu tô mostrando, sim, atualizando vocês. De manhã eu mostrei um pouco. Agora de tarde, com o barulho da secadora, da máquina que tá centrifugando lá. Senão fica muito barulhento. E, ó, gente, aqui o serviço aqui dentro da casa não para, gente, ó. A sorte minha que o Felipe tá me ajudando, né? Passou pano pra mim na área de manhã. E tá sempre me ajudando. O Vomir tá dormindo, gente. Ele almoçou e foi dormir. Dá uma limpar no sofá. Tem que costurar as peças de roupa ali. Tá descosturando as minhas pernas. E aqui, gente, ó. Cesta de roupa pra mim dobrar. Então, varreu o chão. Já passado no aspirado, não sei. Passar um paninho. Tá chovendo lá fora e aqui dentro o serviço tá correndo. Ó, gente, dia de chuva aqui a gente não para, ó. Tá chovendo, a gente aproveita os homens que estão na casa, assim, pra trocar as cortinas da gente que tem. A gente tem a dificuldade, né, de arrumar. Então, aproveita o filho, o marido. Empurra bem a outra, deixa uma pra lá, outra pra cá, como eu tava antes disso. Aberto, fica mais clarinha. Ah, minhas cortinas de galinha, gente. Pensa. Olha. Adoro as cortinas de cocá. E tem outra aqui, ó, gente, também. O Felipe já pegou aquelas ali pra punhar bater, que tava no coito. E essa aqui, ó, também, gente, ó. Essa aqui é do bonito, ó. Tem uma porção de cortina, só que essa aqui tá com as manchas. Então eu vou colocar ela pra lavar, gente. Não sei o que deu, que desbotou e ficou manchada, ó. Eu não quis colocar essa aqui. Põe aquela outra ali. Ali é só pra ficar, gente, assim, pra... Se no caso, se quiser. Mas ele nem abre aquela janela por causa do freezer ali, viu? É isso aí. Blogueirinhas e blogueirinhas, ó. Aqui, ó. Tamo... Hoje é domingo. Tá chovendo pra nós. Feio o tempo aqui, como é que tá, ó. Uhum. Tá bem embaçado os vidros. O Valmir já tomando um chimarrão ali, ó. Então, nosso almoço aqui hoje, o que que é? Farofa de couve com cenoura. E arrozinho branco. Um aipim que tá cozidinho já, gente. Mas deixa, a gente vai deixar isso no fogão pra manter quentinho aqui, ó, gente. Feijão. E aqui, gente, uma salada de alface, repolho, rabanete e cenoura. E aqui uma galinha hoje assada, recheada, bicha, velho. Um jeito. Vire ela aqui pra nós, Cris. Virou? Gente, se eu tava com a vontade de comer, eu vou pegar esse pescoço. É o pescoço pra assar. Deixar ali pro Felipe. Você quer que eu vire ela com o peito pra cima? Isso. Não sei se não vai se desmontar tudo de tanto que tá. É. Se desmontar não faz mal. Meu olha, Deus. Gente, olha de maciazinho que tá. Ó, faz mal, né? Não, não faz mal, pode, ó. Isso, abre assim. Isso, ó, gente.
Olha aí. Nossa senhora, o trembão, como diz. Esse é puro luxo, né? Isso é uma verdadeira delícia. É um luxo isso aí, gente do céu. Meu Deus do céu. Olha. Ô, mãe, aqui nós cozinhamos a galinha com o peito pra baixo. Gente, sempre as pessoas cozinham com o peito pra cima, né? Nós usamos cozinhar com o peito pra baixo, porque daí fica... Ela pega todo o sabor, fica suculenta, aquela carne seca, né? Do peito, né? Aqui, ó. Meu Deus do céu, gente. E, olha. Viu, mãe? Foi mostrar já. Deli tudo, frango. Ai, gente do céu, tava com uma vontade, ó, ó, tô se desmanchando, ó. Ó, quem gosta da pelinha, ó. Dá aqui pra mim, velho. Eu usou ali. Não, pega outra. Gente do céu, olha. Bom. Olha aqui, ó. Gente, o Felipe tá se engasgando lá atrás. Quer ver? O frango. O Felipe tá comendo o pescoço o frango lá, né, Felipe? Então, gente... Olha que vamos maravilha, atacar? Gente. Vamos atacar isso aí, vamos tirar uma fotinha aqui, gente. Vamos atacar, ó, lá fora. Tá frio, ó, tá embaçado os vidros, tá. Tá chovendo? Então, gente, bom apetite pra vocês. Aí, moço domingo. Só faltou, gente, sabe o quê? Uma carninha de gato. Ó, gente, meu prato aqui, ó. Farofa de... couve com cenoura, uma farofinha de carne moída e colocada dentro da galinha ali, carne, mandioca e salada. É isso aí, nosso almoço.